l'euro, bah, je dirais institution. Una comodità. Coopération. Completo disastro. Symbolique. Force potenziale. C'est la fraternité européenne. 20 países, uma moeda única. O euro celebra 25 anos, depois de ter atravessado várias crises e uma pandemia global e de se ter tornado uma das moedas mais importantes do mundo. Ces 25 ans sont l'occasion de regarder comment la zone euro a navigué au travers de ses nombreux défis et mis en place des réformes pour assurer sa stabilité monétaire. Alors, quel bilan peut-on en tirer et quelles sont les perspectives pour le futur de l'euro? Je voyage à Paris et à Rome pour tenter de répondre à ces questions. Nesta edição, recordamos a história do euro com Jean-Claude Trichet, antigo presidente do Banco Central Europeu. Alors, comment l'euro a changé l'Europe? C'est ce que nous regardons dans notre cours accéléré. Com um quarto de século de existência, o euro tornou-se realidade a 1 de janeiro de 1999. 11 países da União Europeia fixaram as suas taxas de câmbio e confiaram a política monetária ao Banco Central Europeu. Desde então, 9 outros países aderiram à zona euro. Atualmente, o euro é uma das moedas mais importantes do mundo. Cerca de 350 milhões de pessoas utilizam o euro todos os dias. À exceção do dólar americano, é a moeda mais transacionada nos mercados mundiais. E o que é que o futuro reserva a este símbolo único da integração europeia? Em primeiro lugar, mais países poderão aderir. Vários países membros são legalmente obrigados a adotar a moeda única quando cumprirem os critérios. Estão a ser preparadas notas novas graças à alta tecnologia e há também planos para o lançamento de um euro digital em breve. Por que é que o euro foi criado e como é que a moeda sobreviveu aos numerosos desafios? Vamos analisar os marcos cruciais que marcaram a história da moeda única com o antigo presidente do Banco Central Europeu, Jean-Claude Trichet. A criação do euro é a nécessité d'avoir en effet un véritable marché unique. C'était vraiment une décision absolument majeure, mais aussi une sorte d'affirmation, de déclaration d'existence d'une Europe unie. Et ce que nous avons prouvé, c'est que, en effet, les Européens étaient capables de créer une monnaie sérieuse, une monnaie solide. 79% des Européens de la zone euro approuvent l'euro. Pour moi, c'est la plus belle des récompenses. Quelle est l'étape durant votre présidence à la Banque Centrale Européenne qui vous a le plus marqué? Il y a eu deux temps très forts. Le monde financier s'écroulait après le dépôt de bilan de Lehman Brothers et il fallait prendre très rapidement une multitude de décisions extrêmement importantes. Ça demandait des efforts considérables. Puis il y a eu la période de mai 2010, qui a été le véritable début de la crise des risques souverains en Europe. 5 pays européens au total, de mon temps, ont été placés dans une situation très difficile. Et ceci a demandé des décisions, je crois qu'on peut le dire, extraordinairement courageuses des pays concernés pour surmonter la crise, de leur gouvernement et aussi, bien entendu, de la Banque Centrale Européenne, qui, dans tous ces sujets, était en première ligne. Alors justement, quelles leçons tirer pour le futur de l'euro? Je suis pour ma part convaincu que la marche vers une vraie Confédération Européenne, avec encore beaucoup plus d'unité sur le plan budgétaire et sur le plan économique, et aussi une véritable unité sur le plan de la défense, de la sécurité et de la diplomatie sont des nécessités à long terme. Na sequência destas crises, o Eurogrupo criou o Mecanismo Europeu de Estabilidade para ajudar os países membros em dificuldades económicas. Nos países que o adotaram, o euro tornou mais fácil viajar, fazer compras ou estudar no estrangeiro. Como é que aqueles que nasceram com o euro veem a moeda única e o que esperam para o futuro? Falámos com um grupo de estudantes de economia da Universidade de Nanterre. En grandissant avec, j'ai trouvé que c'était quand même surtout un intérêt d'avoir une monnaie stable et forte. On vient de passer il y a pas longtemps avant pays, donc je pense que c'est une bonne chose. Il y a aussi une question qui se pose sur l'avenir de la Banque Centrale Européenne
et les politiques qu'elle va mettre en place dans le futur, elle pourrait être plus égalitaire. S'il y a deux défis, à mon avis, qui doivent être relevés par l'euro, c'est l'euro numérique et surtout la mise en place de politiques monétaires accommodantes pour l'investissement dans des projets verts. De acordo com o Eurobarómetro, 79% dos europeus da zona euro aprovam a moeda única para a Europa e 69% aprovam-na para o seu próprio país. Os mais satisfeitos são a Finlândia, a Irlanda e a Alemanha. Os menos satisfeitos são a Croácia, Chipre e Itália. E justamente em Itália, as opiniões sobre a moeda única divergem. Allora, positiva in generale, per l'Italia no. Secondo me per la responsabilità dell'Italia. Ha portato un aumento enorme di tutti i prezzi dei prodotti che io vendo. Si stava meglio con la lira perché c'era una sovranità monetaria. Qui siamo poveri e in Germania sono ricchi, in Francia sono ricchi, in Belgio sono ricchi. Será que há vencedores e vencidos entre os membros da zona euro? Colocamos a questão ao economista Giovanni Farese. Monetary policy is never neutral. In Italy, for example, economic growth has been disappointing for many of us for the past 25 or 30 years. But of course, monetary policy is one part of economic policy. What is needed is to strengthen other aspects and dimensions of economic policy. But of course, if you have one single monetary policy without having one single fiscal policy, you miss a leg. And so the process is incomplete. Reformas como uma política fiscal unificada poderiam permitir à zona euro absorver melhor os choques económicos. Desde a guerra na Ucrânia, a taxa anual de inflação na zona euro atingiu um pico de 10,6% em outubro de 2022. A taxa de inflação média anual desde a criação do euro é de 1,95%. A missão do Banco Central Europeu é garantir a estabilidade financeira e manter a inflação anual abaixo dos 2%, um objetivo que a instituição se compromete a respeitar. O eurosistema ha saputo reagire negli anni alle circostanze che cambiavano. Ricordiamoci tutti il whatever it takes di Mario Draghi, che ha cambiato, ha stabilizzato il mercato. Quindi l'importante è essere pronti a saper leggere la realtà, capire come adattarsi, essere pronti ad adattarsi. L'economia cambia, la società cambia, la tecnologia cambia, le abitudini delle persone cambiano e sempre più i pagamenti elettronici diventano un fatto quotidiano. Quindi l'eurosistema si deve preparare a questo e lo sta facendo pensando alla banconota del futuro, una banconota digitale, l'euro digitale. A farmácia Shadi Kabak deseja aos colaboradores e a todos os portugueses umas boas festas. No Universal encontra todos os produtos para este Natal. A sua ceia está recheada com bacalhau, leitão e os nossos queijos e chouriço português. Celebre em família com o Universal. Universal deseja-lhe votos de festas felizes.
Esta quadra natalícia é mais deliciosa com a pastelaria Notre Maison. Bolo rei, grande variedade de pastelarias são uma especialidade. Broa de milho quentinha para comer com o bacalhau. Encomendas 514-844-2169. 514-844-2169. Pastelaria Notre Maison, 50 anos de sabor e amor. Situada no Boulevard Saint Laurent e Prince Arthur, em Montreal. A Pastelaria Notre Maison deseja-lhe feliz e doce Natal. Casa Minhota deseja a todos os votos de boas festas. Bolo rei, bolo escangalhado, broas castelares, lampreia, troncos e na pastelaria Nossa Senhora do Rosário. Os especialistas somos nós. Encomende quanto antes. A pastelaria Nossa Senhora do Rosário deseja-lhe umas santas festas. Olá a todos, estamos na Caixa Portuguesa, aqui mesmo tem o arranque para as celebrações dos 70 anos da chegada dos portugueses ao Canadá. Fique com alguns testemunhos porque vale a pena. Então, boa tarde a todos, bem-vindos à Caixa Portuguesa, esteja bem. É com muito prazer que participamos neste projeto da Casa dos Açores a sublinhar os 70 anos da imigração do Canadá, com uma grande participação das Ilhas dos Açores. E é com imenso prazer que agora vou acolher a Paula Freire, Presidente da Casa dos Açores, que está a fazer um trabalho excepcional a pôr em vista este grande evento. Hoje é só o começo, porque vai ser toda a semana a festejar este grande acontecimento da nossa comunidade. Paula, bem-vindos à Caixa Portuguesa e convido aqui a tomar. E depois podem ver então a exposição que a Paula vai referir a nós. Muito obrigada, Paula. Muito boa tarde, senhoras e senhores. Senhora Paula Bernardino, senhor Jorge Cruz e todos os membros da Caixa Desjardins Portuguesa, assim como membros da nossa comunidade. Muito boa tarde. Eu sou a Paula Ferreira, sou a presidente da Casa dos Açores, como a Paula referi há pouco, e tenho todo o gosto de estar aqui para iniciar esta semana tão importante para a nossa comunidade. Em primeiro lugar, gostaria de vos apresentar, ele vai chegar aqui ao meu lado daqui a pouco, mas temos connosco Eduardo Medeiros, o autor do livro Açores Canadá, que será apresentado hoje, celebrando este marco histórico. Connosco também teremos José Luís Jacmo, que talvez já conheçam. Também autor, recentemente
o ser livre de uma ilha para a outra. Ele vai vos apresentar a Associação dos Imigrantes Açorianos. Isto na ausência de Rui Faria, o seu presidente, que infelizmente não pode estar connosco esta semana por motivos de saúde familiar. E antes de passar a palavra ao Sr. José Luís Jacome, em nome da Casa dos Açores de Quebec e em meu nome pessoal, eu gostaria de felicitar todos vós, imigrantes, luso-descendentes, por estarem aqui, mas em particular por tudo que tem sido feito nos últimos 70 anos na nossa comunidade canadense, em particular aqui na província de Quebec. Têm feito um trabalho excepcional. Não foi fácil no início, mas através de 70 anos lutaram e hoje criaram, podemos dizer, Portugal e os seus diferentes arquipélagos além fronteiras. E da nossa parte, muitos parabéns por tudo isso e felicidades para um futuro duradouro para as novas gerações. E agora tenho todo o gosto de acolher o Sr. José Luís Jacome. Faça favor. Boa tarde a todos. Então, sou José Luís Jacome, nasci na Ribeira Grande, donc, mais pas arrivé par aqui pour Canada en 1954, no homeland. Poucs meses atrás, destes 18 pioneiros açorianos que vieram, como vocês sabem, no 8 de maio de 1953, chegarem aqui no 13 de maio. Mais pas quand vais par aqui, mais pas quand vi falar de imigração para o Canadá, porque logo na sua cabeça estava certo que vinha, não é? E então aqui um senhor, o senhor Gabriel Guilherme Cabral, aqui, que era quase de família, também da Ribeira Grande, mas da freguesia da Matriz. Então, ele, quando o senhor vê, guardou, meu pai e ele guardaram mandaram as cartas e tudo, e meu pai veio direto para a farm do Gabriel Cabral, estava a trabalhar ali em Saint-Michel. Então, o resto da minha família, incluindo eu, vieram para aqui em 1958, então já faz 65 anos. Então ali um senhor disse-me agora que tinha 53, não é? Então sou o seu mais velho agora. Estamos aqui então em 58 e depois, como vocês sabem, tiveram milhares de açorianos e portugueses que vieram para o Canadá e para Montreal e para Toronto, esses lugares todos. É uma grande página de história que vamos marcar essa semana, muito importante para mim e para a comunidade portuguesa e açoriana de Montreal e do resto do Canadá. Penso que somos todos parte dessa história que começou no dia 8 de maio. A Associação dos Imigrantes Açorianos, fundada em São Miguel em 2010, tem muitas atividades e iniciativas, incluindo a Praça do Imigrante, já visitaram lá em São Miguel, na Ribeira Grande também. Verdadeiramente, essas iniciativas e tudo o que fazem é para guardar essa história bem viva, como se diz. A associação é uma ponte entre nós todos, a diaspora açoriana e a pátria-mãe.
et ce socio il profite de cette opportunité pour convider qui quiser ses socios também, temos ali um... É um pequeno preço, mas ajuda a associação que como vocês sabem, sem dinheiro não se faz nada, não se fazia nada antes e agora ainda pior como este momento está. Então, eu penso que é muito importante, é uma margem ao salto que aqueles homens muito corajosos fizerem naqueles anos 50, um salto que verdadeiramente transformou as nossas vidas, as vidas dos açorianos em geral e dos portugueses. Muito obrigado. Para quem quiser, venha até comigo, é 32, uma caixa de cerveja. Boa tarde, muito obrigado pelo convite para vir aqui falar sobre o livro que eu escrevi, Açores Canadá, dos navegadores às comunidades açorianas. Antes de mais, é uma honra poder estar aqui presente nas celebrações dos 70 anos de imigração açoriana e portuguesa para o Canadá. E portanto, eu hoje vou falar um pouco sobre o livro em si, mas também sobre a exposição. Portanto, como é que começou este livro? Não é o meu primeiro livro, é o meu segundo livro. O meu primeiro livro foi Açores, Estados Unidos da América, de Colombo à Primeira Guerra Mundial, lançado em dezembro de 2021, e na consequência de ter escrito esta obra, a Associação dos Imigrantes Açorianos, mais precisamente na pessoa de Rui Faria, o atual presidente, convidou-me para escrever um livro sobre a presença açoriana no Canadá, para ser lançado este ano, na celebração dos 70 anos da imigração portuguesa açoriana para o Canadá. Portanto, este ano, 2023, celebramos então os 70 anos de presença açoriana no Canadá, mas um facto é que açorianos e outros portugueses já tinham estado no Canadá muitos anos anteriores. E daí que o próprio subtítulo do livro refere a isso, dos navegadores às comunidades açorianas. Dos navegadores dos séculos XV e XVI, com destaque, por exemplo, para Gaspar Corte Real, cuja estátua que está presente em St. John's, na Terra Nova, uma das províncias do Canadá. Gaspar Corte Real foi efetivamente o primeiro português a explorar um pouco o Canadá, mais especialmente na zona da Terra Nova. Depois, mais tarde, a seguir, já nos anos 20 do século XVI, João Álvares Fagundes, natural de Portugal continental, mas que no caminho para o Canadá, para os Açores, levou colonizadores para tentar colonizar o que é Nova Escócia hoje. Esta foi a primeira tentativa europeia de efetivamente colonizar o Canadá. Não foram os ingleses nem os franceses, foram os portugueses com açorianos, mais especificamente da Ilha Terceira, porque havia uma conexão de João Álvares Fagundes à Ilha Terceira, coleções familiares. Falo um pouco sobre estes navegadores, com destaque, como já referi, Gaspar Corte Real e João Álvares Fagundes. Depois, a realidade é que os portugueses desligaram-se um pouco do Canadá, porque depois entraram na União Ibérica juntamente da coroa espanhola e então passaram a ser inimigos dos ingleses. Os ingleses e os franceses estavam a colonizar o Canadá e então os portugueses praticamente foram expulsos do Canadá. No entanto, já no século XVII, o primeiro carteiro a fazer ligação entre a cidade do Quebec e Montreal era português, Pedro da Silva, nascido em Lisboa. Depois, mais tarde, então, no século XIX, temos o Joe Silvey, por apelido Português Joe, que também está na capa do livro, no canto inferior esquerdo. E Português Joe, natural de Ilha do Pico, chegou aos Estados Unidos num barco baleeiro americano e depois da costa da Califórnia subiu até a British Columbia e Joe Silvey varia a ser o primeiro português e açoriano a ser súbdito britânico no Canadá. Foi um açoriano, na Ilha do Pico. Ele depois teve, uma pessoa exemplar no diz respeito, comparado às outras pessoas daquele tempo, no trato dos nativos, na British Columbia, dos nativos canadianos. E pronto, depois também passa para o século, finais do século XIX, século XX, pesca do bacalhau. Também seria uma atividade económica dos portugueses e dos açorianos que estiveram presentes na frota bacalhoeira,
que viriam a pescar nos mares da Terra Nova, mares canadianos, a pescar o bacalhau, uma atividade que estendeu-se ao longo do século XX, inclusive durante a Segunda Guerra Mundial, na Frota Branca. E depois falo, claro, da imigração canadiana, imigração para o Canadá, peço desculpa, 1953, efetivamente, é o ano em que começa a imigração para o Canadá. Já existiam portugueses no Canadá a viver, é verdade, mas 1953, digamos que foi o pontapé de saída. Foi quando começaram a vir as centenas. Portanto, 1953 só vem apenas 18 açorianos, e é importante falar nestes 18 açorianos porquê? Porque ao longo do século XX os açorianos viriam a ser a maioria em números dos portugueses que vierem para o Canadá. 1953 vem apenas 18, nestes que estão aqui, tirando este senhor aqui que era o inspetor da Junta de Imigração. A Junta de Imigração era uma instituição do Estado Novo que organizou a imigração para o Canadá. Mas a realidade é que o sucesso destes homens viria a que centenas viessem a emigrar nos anos seguintes. Em 1954 vêm três contingentes, no Homeland 2 e depois no Nehelas, e depois nos anos seguintes mais alguns contingentes de açorianos e de outros portugueses, mas depois passa a ser uma migração do que chama-se Chain Migration. Uma pessoa tinha um familiar aqui, chamava o tio, o irmão, o pai, a mãe, o avô, o sobrinho, filho, e cá estão os portugueses, cá estão os açorianos no Canadá, uma décima ilha dos Açores, é aqui no Quebec, é no, em Ontário, em todo o lado do Canadá. A realidade é que há portugueses no Canadá, no Ártico, no, em todo o Canadá, mas com o especial foco, província de Ontário, Quebec e a British Columbia. E como eu referi, o livro dos navegadores às comunidades açorianas fala um pouco também dos números dos censos, mais recentes, sim, já em 2020, os censos foram feitos em 2021, os resultados sim em 2022, e claro, a maior parte da maioria destes portugueses são descendentes de açorianos. São canadianos, descendentes de açorianos, muitos deles, descendentes portugueses, cuja maioria é açorianos. Claro que muitas das vezes as pessoas olham para a imigração e pensam que foi tudo fácil, não foi? Houve lágrimas, houve muito suor para que os filhos e os netos destas pessoas estejam aqui hoje e tenham sucesso e conseguissem, no fim de tudo, ter melhores condições de vida, serem felizes. Sobre esta exposição que temos aqui, estas fotografias, a grande maioria delas apareceu no Correio dos Açores, da coleção de Lado de Linho, e algumas são do segundo e o primeiro contingente de imigrantes que partiram dos Açores, como estas que estão aqui. Esta aqui apareceu também no Correio dos Açores em 53, que foi o primeiro contingente, e algumas outras aqui relacionadas com o cotidiano nos Açores, o nascimento dos bebés, a lavagem da roupa, a matança de porco, o namoro à janela, e ainda mesmo o barbeiro, e aqui já é a presença açoriana no Canadá. Este senhor está a receber a etiqueta para saber qual é a província ou o território que ele ia. Açorianos em Montreal. E aqui a inovação tecnológica que não havia nos Açores e com que os açorianos começaram a lidar na sua vinda para aqui, para o Canadá. Digamos, o último grande destino de imigração açoriana até hoje. Muito obrigado pela vossa atenção. Muito obrigada, Eduardo Leite, um jovem que, autor de um segundo livro, é verdadeiramente de admirar. Muito obrigada, Sr. José Luís, pela vossa presença aqui e também, em particular, na ausência de Rui, que nós não podemos deixar de pensar nele. Muito obrigada a todos aqui presentes. E antes de convidar o Sr. Jorge Cruz, o diretor-geral da Caixa Desjardins, eu quero simplesmente agradecer a Caixa Desjardins portuguesa por nos acolher aqui hoje, esta tarde, para iniciar esta semana de comemorações. Apreciamos muito. E ao mesmo tempo aproveito para agradecer a cortesia do Sr. Emanuel Cabral, de Global Vinhos,
que generosamente nos ofereceu o Porto, que será servido daqui a pouco. Um grande agradecimento para ele, e agora convido o Sr. Jorge Cruz a fechar esta primeira sessão de comemorações. Obrigado. Boa tarde a todos, é um prazer vos ver aqui hoje. Esta semana é muito especial para a comunidade. Como vemos, temos muita história, é uma comunidade que temos muita história. Estamos muito orgulhosos desta semana e quero agradecer a Casa dos Açores por ter aceitado de virem aqui à nossa casa, e que esta semana seja uma semana de festividades e que tenhamos muito gosto, muito prazer nestas festas, e é um prazer vos ter aqui hoje e muito obrigado por terem vindo. Temos connosco o escritor Eduardo Pereira Medeiros, que veio de São Miguel para o arranque das celebrações dos 70 anos da chegada dos portugueses ao Canadá. E por isso, algo o traz por aqui. O que é que o faz cá vir a Montreal? Portanto, eu vim aqui para Montreal, província do Quebec, para apresentar o livro que eu escrevi, Açores Canadá, dos navegadores à comunidade dos açorianos, que insere-se no âmbito das comemorações dos 70 anos de imigração oficial portuguesa e também açoriana para o Canadá. O que é que o fez escrever, deixar o rastro do iniciar dos portugueses quando cá chegaram? Em primeiro lugar, foi, digamos, um convite por parte da Associação dos Imigrantes Açorianos, que é uma associação sem fins lucrativos, sediada na Ribeira Grande, ilha de São Miguel, Açores. Portanto, a ideia de celebrar, de escrever este livro, foi para lançar, para comemorar os 70 anos da presença açoriana no Canadá. Não aborde somente a presença açoriana desde 1953 para a frente, mais para trás um bocado, mas claro que o grande foco vem de 1953 para a frente, e foi este o grande objetivo, foi celebrar a nossa presença aqui, a 10ª ilha açoriana no Canadá. Esta pesquisa é sensível, é bem detalhada para se chegar então a este resultado pelo seu livro. Sim, portanto, a pesquisa em si durou aproximadamente 7 meses e meio, de janeiro a junho de 2022, e depois eu parei, e em outubro eu voltei novamente, porque foi aí que saíram os dados dos censos realizados em 2021, os censos no Canadá. A pesquisa em si foi um pouco de vários livros daquilo que já foi escrito. No entanto, eu aventurei, digamos assim, um pouco mais para a frente no que diz respeito a tópicos como a pesca do bacalhau, nas águas da Terra Nova, águas canadianas, mas também um pouco também nos jornais. Fui buscar alguns artigos de jornal sobre os contingentes de imigrantes de 1954, ou seja, a seguir aos primeiros de 1953, mas também um pouco dos censos do Canadá, etc. Ou seja, foi um pouco, digamos, usando termos de história, fontes secundárias e fontes primárias, uma mistura de ambos, sim. Nesta investigação, o que é que mais lhe tocou ao resumir esta história? Mais tocou-me assim a nível de sentimentos? De procura. A questão do bacalhau achei bastante interessante, de haver açorianos que participaram nesta pesca em águas muito geladas e tão longe, em navios com condições terríveis, por exemplo, mas também as histórias de cada imigrante, como nem tudo é fácil. Houve imigrantes que passaram por muitos, alguns até passaram fome, as dificuldades linguísticas, uma grande quantidade de sofrimento, mas com vista a dar uma vida melhor aos seus. E toda esta história por trás de imigração tem sempre estes sentimentos ambíguos de felicidade, sucesso, mas também de sofrimento, de sacrifício, e acho isto muito interessante. Quanto tempo é que tomou para chegar a esta obra? A duração de investigação? De investigação, terão sido uns 3 meses e meio, 4 meses, depois teve a parte de escrita, e depois, já referi, em outubro saíram os dados dos censos, e aí novamente um processo de pesquisa e escrita sobre esses mesmos dados. E nesta
no compilar de todo este trabalho, foi buscar a pesquisa através de testemunhos vivos? Não tive essa oportunidade, Gostaria de ter tido, mas o prazo que me foi dado também para escrever o livro não teria sido possível. Claro que há muitos tópicos ainda por escrever, muita informação. Por exemplo, há pouco escrito sobre a presença soriana e portuguesa. Não aqui no Quebec ou em Ontário, mas por exemplo em Manitoba, Alberta, British Columbia, essas outras províncias são onde tem mais imigração a seguir Ontário e Quebec, mas mesmo na Terra Nova e Labrador e mesmo na Nova Escócia há presença portuguesa, mas claro que muito mais diminuta, mas não existe, por exemplo, a grande quantidade de estudos que existem sobre essas províncias, ou seja, muito trabalho ainda há para ser feito. Agora, não tive a oportunidade de entrevistar imigrantes aqui nos Açores, tive a oportunidade de ler sobre histórias de vida que já foram relatadas por outros estudiosos, outros investigadores. Eu cito algumas entrevistas no livro, incluindo algumas entrevistas que estão disponíveis online, ou seja, recorri a entrevistas, mas não feitas por mim. Mas tal, como me referi, o prazo, se fosse para fazer isto muito mais profundamente, não seriam 300 e poucas páginas, seriam muitas mais e necessitaria de muito mais tempo. Estou a fazer uma investigação agora desta forma, com este detalhe, mas não sobre o Canadá, sobre as Bermudas, a presença portuguesa nas Bermudas. Este livro contou com a participação, para além dos escritores, que é o nosso presente senhor que está connosco aqui na Caixa para o arranque. Quem foram as pessoas que participaram no resultado? Portanto, a revisão do português foi um anterior colaborador com a Associação dos Imigrantes, Petr Lavrentsev, que é o doutorado em Estudos de Política Internacional. A tradução para inglês, que este livro tem em português, mas também em inglês, a pensar nas gerações mais novas, que já não dominam o português, mas o inglês como é a língua mais universal, o principal da juventude, que é da internet, tudo este mundo. Está também disponível em inglês, foi feita a tradução pela Delurge Alfinet, coordenação de pôr a par como estava o estudo, etc., foi de Rui Faria, e a coordenação científica e prefácio do professor doutor Carlos Teixeira. Que conhecemos bem, que sim, também já esteve a viver no Canadá. Exato. Antes de... Aqui em Quebec, Montreal, sim. Exatamente, antes de estar em Vancouver. Esteve no Quebec. O que queria perguntar é, este livro irá até onde? É só para a comunidade que diz respeito ao Canadá ou irá também lançá-lo em outros pontos de Portugal? Sim, não só nos Açores, mas continente, Madeira, não sei. E o objetivo mesmo foi esse também quando fizemos em inglês. E eu já vou explicar, portanto, o lançamento primeiro do livro é aqui no Canadá, porque é aqui que estão os açorianos que migraram para o Canadá, como é óbvio, e digo que o primeiro sítio que quisemos lançar o livro foi aqui, ainda não foi lançado nos Açores, e digo que eu esteja aqui para lançar o Quebec e em Ontário. Será, existirão apresentações nos Açores e eventualmente também em Portugal continental, nas casas dos Açores do Norte e de Lisboa. E claro, também está em inglês, não apenas para os filhos, os descendentes de açorianos e portugueses no Canadá, mas mesmo para aquelas outras pessoas que podem nem sequer ser açorianos, simplesmente são canadianos, ou mesmo entre qualquer pessoa com interesse na história de imigração. A concluir esta visita, e sei que irá a vários lugares para falar então desta obra que foi da sua autoria, essencialmente. Sim, sim, a autoria é exclusivamente minha. Sim. Exatamente. Que eu eu queria lhe perguntar o que é que mais o apaixonou quando lançou agora aqui em Montreal, o que é que lhe mais tocou, que no fundo, de algum modo, é muito particular nesta chegada dos portugueses? É a questão de ver, por exemplo, de falar com as pessoas e ver a influência que os nossos estudantes têm aqui. Como antes era tudo tão diferente, não havia, por exemplo, a presença portuguesa, açoriana, e nos dias de hoje há uma décima ilha aqui. Eu ainda estava a passar para virmos para aqui, encontrei algumas lojas portuguesas
E é um orgulho para qualquer açoriano, para qualquer português ver esta influência, esta expansão dos nossos Açores por um país, por o segundo maior país do mundo, um país tão vasto. E não só essa presença, por exemplo, empresarial, mas cultural também. O Santo Cristo e tantas outras tradições que temos presentes. Que é muito aqui. Vivido cá em Montreal. Sim, exatamente, exatamente. É um grande orgulho. Sim. Quando se termina uma obra, pensa-se já noutra. Sim. Será que está a trabalhar numa ideia de explicar, se calhar, para os portugueses que não vivem cá, mas que vivem lá, conheçam aquilo que foi toda esta batalha desde há tanto de 70 anos? Sim, para isso está presente o livro em português. Pois, mas explicar aquilo que conhece agora em terreno, mas... falar de outras histórias. Ah, de outros âmbitos, de repente mais focados em algumas histórias. Sim, não deixa de ser uma hipótese. Não deixa de ser uma hipótese, mas que nem sempre me referi agora um outro projeto, mais a fundo, são a presença de portugueses na Bermuda, que são mais de 95% são dos Açores, em especial de São Miguel, e cuja presença já data, presença portuguesa já data desde 1849. Uhum. Os primeiros chegados de madeirenses às Bermudas, e depois a maior parte foram açorianos, e a esmagadora maioria. Teve sabor fazer este livro? Sem dúvida. Foi um prazer escrever sobre estas histórias, sobre esta, como eu já referi, esta epopeia de presença e de vinda de açorianos e portugueses para o Canadá. Muito obrigada pela sua vinda e felicidades. Muito obrigado, Beto. Bem-haja. Obrigado. Sorrir no meio de tanto sofrimento é o que muitos se perguntam. Encontrar a paz tornou-se num desafio. Angústia, discussões, tristezas, dores, sofrimento. Tome uma decisão, não sofra mais. Saí de uma depressão. Recuperei o meu casamento, a minha saúde e a minha família. Telefone para a sua consulta e podemos ajudá-lo. Linha de Ajuda Espiritual 514-913-9439. Recuperei família, saúde e finanças. Porque para Deus, nada é impossível. Salão Edith. Bom serviço, competência e qualidade. Especializado em corte unissexo, styling, coloração e penteados para casamentos e eventos. Salão Edith há 22 anos na comunidade portuguesa. As condições de inverno não são fáceis para conduzir. Para poder evitar certos acidentes, a qual lhe podemos ajudar, na CarStar Rosemont, passe-nos visitar para uma boa verificação da condição dos pneus, a qual vendemos também novos e usados, pode evitar um acidente. Inspeções, mecânica, bate-chapas e pintura, também um grandioso serviço estético.
não hesite em nos contactar ao 514-279-7224 e estamos situados no 5757 Avenida Papineau. Aumentar a minha fé.
força da amizade pelas ruas trazendo luz. Com amor, fraternidade, à imagem de Jesus. A força da amizade pelas ruas fazendo luz. Com amor, fraternidade, à imagem de pedimos que para a guerra que as mentes possam ser puras. Paz aos homens na terra, glória a Deus nas alturas. Pedimos que para a guerra que as mentes possam ser puras. Paz aos homens na terra e glória a Deus nas alturas. Eis que já é dia 6, estão curadas as feridas. Que a estrela que uniu os reis tão bem guia as nossas vidas. Eis que já é dia 6, estão curadas as feridas. Que a estrela que guia os reis tão bem guia as nossas vidas. Amizade é a riqueza, nós desejamos com virtude. Que o pão não falte na mesa, todos haja saúde. Amizade é a riqueza, nós desejamos com virtude. Que o pão não falte na mesa, todos haja saúde. Nesta noite especial, aos reis viemos cantar, para festejar o Natal e um bom ano desejar. Nesta noite especial, aos reis viemos cantar, para festejar o Natal